Alô pessoal, aqui é novamente Douglas do blog Carabinas de Pressão. Estamos novamente aqui com a Jade Pro calibre 4,5 original na mola. E dessa vez é para testar o chumbo no coco. Então acompanha aí e vamos ver os resultados. Gamo TS10 5 metros. Gamo Pro Magno 5 metros.